Quero te apresentar essa casa de madeira, mas ainda assim sofisticada, com área gourmet e piscina. Nessa casa estilo sobrado, são 125 metros privativos, 3 quartos, 3 banheiros e 3 vagas de garagem. Para deixar ainda mais especial, na sala temos uma lareira, área gourmet com churrasqueira e para deixar tudo mais prático, a casa conta com placa solar. Meu nome é Sara, eu sou da Crédito Real Jardim do Lago. Agende sua visita e venha conhecer o seu novo lar.